todos esses mortos. Será que é seguro entrar? Acha mais seguro aqui fora? Já! Eles são relívagos? Estão intocados. Olha! Alguém faz o fogo! Sim, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Ele matou o Atreus! Deixe isso afetar você. Vamos. A nossa jornada é longa. Espere aqui. Eu cuido disso. Eles voltaram. Acabou. Eu quero sair daqui. Então se recomponha. Precisamos achar a saída. Aqui. Encontre alguma coisa para me puxar. Tá bom.
Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil? E logo no início? Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Escute bem. Para ser eficaz no combate, um guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com tronco branco. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Brock. Pera, louca. Ei, você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto.
Eu faço umas melhorias agora, se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. O que vai ser dessa vez? Seu sorriso e armadura suficiente. Mas pra que arriscar? O que você quer? Mais alguma coisa? Isso é material de qualidade. O seu ritmo pode até durar um dia. Coisa das boas. Moleque. Precisa de algo mais? Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Tem espaço pra mim lá atrás? Só se você não quebrar nada. Sabe o que é razoável? Essa sua ginga! Anda pisando em merda essa! Pai sabe mesmo matar. Vai aprender a fazer isso também? Não sei. Essa trilha vai até a montanha? Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Ah, nem tinha visto isso aqui.
você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente. Mas todo o resto você enfrenta até o mandar parar ou morrermos. Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Vamos. Foi bom conhecer você, Brock. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Que tal eu chamar de gratidão de merda? Ei, gratidão de merda! Vem aqui! Perfeito! Ei, é bom tomarem cuidado aí. Esse lugar pode ser bem perigoso. Aquilo parece interessante. Esperei. Não achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer.
nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Venha, garoto. Que achado. Ei, olha aquilo. O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma? Pode ter uma pista por aqui. Acho que aqueles anéis deviam estar girando. Os anéis estão girando. Pode voltar. Acho que não deu em nada. Acho que essa parte tá certa. Garoto, o que aquelas runas dizem? Ah, é... família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei, né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Garoto, as pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas. Volte, garoto!
inimigo atacando! Ainda não! Aqui. O que diz? As runas simbolizam as três Norne. Norne? Do destino. O destino. Ele não traz nada de bom. Certo. Mista! Go!